try to understand you, yeah, but I don't know why. I just try to be. Ok, as Noites Ritual é um festival de culto em Portugal, vai para a 18ª edição. É um festival que desde o seu início apostou única e exclusivamente em bandas portuguesas, salvo uma exceção em alguns, para o meio que houve uma banda americana que tocou lá, se chamava o US Flood. Vocês não sabem isso, mas eu sei. E pronto, é um festival que apoiou desde sempre a música portuguesa, a música moderna portuguesa. É um festival que fiquei muito contente por ter sido fazer parte do programa 2009 das Noites Ritual. Portanto, até dezembro de 2008 fiz o percurso normal de músico, fiz um circuito regular de bares com 65 concertos, mais ou menos. Toquei em Lisboa, Porto, Coimbra, Covilhã, Leiria. Pronto, toquei um bocado por Portugal. Entretanto, em dezembro tive a oportunidade de trabalhar com um manager. Esse manager está ligado às Noites Ritual, o Alberto Castelo, que pertenceu em tempos à Chinfrim, que é a entidade organizadora, programadora das Noites Ritual, os precursores das Noites Ritual. Entretanto, fizeram-me o convite, ele e o Carlos Vieira, são os dois programadores das Noites Ritual, e eu claro que aceitei, porque é uma oportunidade única para passar para a próxima fase da minha carreira. É o primeiro festival, por assim dizer, que eu vou participar, e acho que vai ser muito importante para mim. Posso destacar Dead Combo, porque é... adoro a música que eles fazem, é uma excelente influência, o Tó Trips e o Pedro Gonçalves, penso eu. Já os fui ver duas ou três vezes e gosto bastante da música que fazem, gosto bastante do som particularmente que conseguem extrair dos seus instrumentos. Posso destacar também Foz Bandido, estou muito curioso para ver no projeto Manuel Cruz. Posso destacar também ainda Diolinda, pela nova roupagem, no conceito que deram ao fado sem guitarra portuguesa, e pronto, de uma forma mais descomprometida, mais além de cantar o fado. Posso destacar também Peltzer e Noisser por serem também dois one man bands, embora o Peltzer mais ligado à eletrónica e o Noisser mais ligado aos pedais de loop, que há muita gente agora que tem utilizado, e ele faz isso muito muito bem, brilhantemente. Depois, do dia a seguir, gosto bastante de Mão Morta, faz parte da minha adolescência, ouço Mão Morta quase desde sempre. Blind Zero também, gosto de Blind Zero. Come on, honey, give me your love. Muito importante, falar de influências é sempre complicado, porque acaba por ser, eu ouvi sempre músicas em períodos distintos e música distinta em períodos diferentes, ou seja, a parte da adolescência, desde sempre ouvi muita música, na parte da adolescência ouvi uma determinada corrente musical, depois mais tarde, quando era adulto, ouvi outra, desde ouvir cedo, começar a ouvir Pixies e Cure e passar por Nirvana e Pearl Jam e Soundgarden e Alice in Chains e muita coisa dessa que ouvi na minha parte adolescente. Depois, mais tarde, passar por Massive Attack, Portishead, sei lá, outras coisas que também utilizavam um pouco a eletrónica, um bocado a introdução à eletrónica. Depois, mais tarde, descobri o blues. Gosto muito de Rockabilly também, gosto muito de Cramps, gosto muito de
Tiger Man também toca com. É português, toca com a mesma formação, o mesmo kit que eu, por assim dizer, guitarra, bombo, tarol, também é um one man band. Gosto muito de Trio, gosto muito de Bunny Ranch. Sei lá, queria dizer aqui mil e uma, gosto muito de Sean Riley and the Slow Riders, que não, um bocado não falei. Achei o primeiro disco fantástico, ainda não ouvi muito bem o segundo, mas hei de ouvir daqui a uns dias. Sei lá, gosto de muita coisa. Gosto de Velvet Underground, gosto de muita coisa. Tudo foram influências. E depois tenho que falar dos músicos, pois é. E os músicos todos com quem partilhei o palco também foram uma influência grande. Foram dezenas, centenas, se calhar, de músicos com quem toquei, que também influenciam sempre bastante a forma como tu tocas e a maneira de se calhar de tirar som de um determinado amplificador, ou pronto, vais aprendendo também com os outros. O futuro, espero que o futuro me sorria como músico, não é? Espero poder viver da música. Já vivo um bocadinho, mas ligado mais à produção, não tanto ao meu projeto One Man End. Neste momento estou a passar por uma fase feliz, por assim dizer, do projeto. Passei para outro patamar, penso eu, mas tenho que me firmar, como consegui firmar no circuito de bares. Espero me firmar também no circuito dos festivais e conseguir ir a festivais mais sonantes. Pá, espero que o disco saia em outubro mesmo. Estou a fazer todos os esforços para que o disco saia em outubro, estou a gravar agora, e espero promover muito o disco, e espero conseguir ir tocar a muitos sítios, fazer o circuito em Portugal, uma boa tour, pelo menos para com 40 concertos, espero eu, fazer uma mini tour europeia, lá para 2010, talvez, lá para o meio de 2010. Queria agradecer o convite do programa Etc. da Ixset TV e convido todos os amantes da música portuguesa a participarem nas Noites Ritual 2009, em 28 e 29 de agosto de 2009. Não faltem!